oportunista se antecipou para botar na rede. Adalto abre o placar no freio. Adalto matou, jogou para a linha de fundo, saiu o cruzamento, o goleiro espalmou, gol! Fez o corte, saiu bem da marcação, ainda ele, rolou, inteligente na finalização, Adalto, vem para a jogada, são dois em cima dele, consegue o cruzamento. Adalto, dá-lhe um bico lá para frente, corre atrás da redonda, chegou, chutou, rasteiro, gol! O 13 pressiona. O Imperatriz tenta pelo menos segurar isso aí. Adalto, olha o contra-ataque. Pode ser mortal o contra-ataque do Cavalo de Aço. Adalto, deu uma entortada no Ítalo, hein? O Ítalo ficou na saudade. Adalto disparou, invadiu, tocou! Vem o Adalto na perna direita, bateu! Três volantes para a saída do camisa 11, Ricardo Maranhão. Vamos ver se o Adalto alcança, alcançou, marcação, lindo drible do Adalto! Derrubado fora da área ali pelo Adalto. É, o come que ele dá é absurdo, né? Depois é puxada no limite já, no limite. Jogadaça do Júlio Barbosa, foi bem demais, e garotinou o Ítalo, roubada de bola do Adalto, ligou com o Júnior Chicão, vai encarar, puxou pro pé esquerdo, ainda ele, fintou, fez o passe, pintou mais...